Ele deixa bem claro que terra indígena não vai ser demarcada nem um milímetro mais. Eles querem matar todos, que é para ficar com a nossa terra, para produzir soja, cana, é o biocombustível que eles chamam, né, que eles querem produzir, quer tirar o petróleo que tem dentro das terras, ouro. E nós somos, nós somos um impedimento para eles, que diz, né? Ninguém no mundo sabe andar na floresta mais do que nós. Mais do que indígena. O mundo inteiro precisa, não precisa, eles necessitam de nós para respirar. Quando nasce indígena, ele já é guardião de nascença. Vamos lutar até o fim até o fim.